Ela se distanciou de você e quando foi segunda-feira ela postou foto dia dos namorados com outro. E agora, Raíssa, meu Deus, o que é que eu faço? Me ajuda. Vamos falar sobre esse assunto hoje? Então pega papel e caneta e anota a dica de hoje. Raíssa Cardoso, eu sou coach especialista em conquista, sedução e desenvolvimento pessoal e eu ajudo você, homem, a se tornar um grande sedutor, um grande conquistador e também a se tornar um homem foda, um homem de alto valor, um homem que vai parar de sofrer, parar de correr atrás de mulher que não merece ele de jeito nenhum. Então, se você está precisando de qualquer tipo de ajuda, de qualquer coisa dessas que eu falei, você já está no lugar certo. Então, seja muito bem-vindo. Já se inscreva no canal e ative as notificações, porque aqui tem vídeo novo dia sim, dia não, tá? Então é muito importante que você curta, comenta, compartilha para o YouTube entender que você gosta desse conteúdo e mandar esse conteúdo para você sempre que eu postar um vídeo novo, tá? E se você precisa de ajuda, não hesite em me chamar. Digita aqui embaixo, Raíssa, me ajuda, né, nos comentários, ou então vai lá no meu Instagram, me chama lá. Pede, pelo amor de Deus, me ajuda, socorro, help me, né, please. Que eu vou estar lá ajudando você, tá? Vou deixar meu Instagram aqui, você já aproveita e já segue, me segue lá também, tá? Beleza, dito isso, vamos falar sobre um assunto. Por que que eu vou trazer esse vídeo aqui? Porque eu vi alguns acontecimentos assim, né, gente? Dia dos Namorados foi segunda-feira, muita gente postou foto com o namorado, com a namorada. Teve gente que a gente nem sequer sabia que estava namorando e postou foto. Teve gente que saiu foi com a amante, não postou nada, mas você sabe que saiu, né? Essa data é ótima, a gente conhece cada pérola, a gente vê cada coisa. Mas aí aconteceu algo inusitado com você, né? Ela tava conversando com você, vocês já chegaram até sair, né? E tal, tava rolando algo entre vocês, e aí você percebeu que essa mulher deu uma distanciada, né? Ficou uns dias, talvez, sem falar com você e tal. E aí, quando foi segunda-feira, ela foi lá e pá, lançou a foto com o cara, né? Meu namorado, espero que seja o primeiro de muitos dias dos namorados ao seu lado, né? E tal. Então, o que que você vai fazer, né? E agora? Eu tava totalmente apaixonada, eu tava investindo nessa relação, né? Ai, meu Deus, era a mulher da minha vida. O que que eu vou fazer agora? Provavelmente você vai pensar aqui comigo. Ou ela já tava namorando e você não sabia, ou ela já tava com esse contatinho lá na agulha, né? Alguma coisa assim pode estar acontecendo. Ou pode ser que ela se distanciou de você porque você estava chato, você estava pegajoso, você estava insistente, você é aquele cara, sabe, que ninguém gosta. Pois é, desesperado, chato, insistente, ligando, insistindo, ai, que não sei o que, parar. Pois é. E aí ela se cansou e aí se distanciou. E aí pode ser também que aí nesse curto período ela pode ter conhecido esse rapaz, esse cara, né? E esse cara, por esse, ele pareceu ser mais interessante, a conversa mais interessante, né? Eu li o papo, bom de papo, bem-humorado, cara de alto valor, cara que passa segurança, né? E tal. Pode ser que tenha acontecido isso também, tá? Ou talvez, gente, em último caso, pode ser que essa pessoa também estava desesperada. E aí a primeira coisa que apareceu, ela aceitou só para não ficar em casa, né? Como eu gravei aquele vídeo para vocês, que tanto quanto vocês ou quanto mulheres também, chega o dia dos namorados, às vezes fica desesperado, só quer sair com alguém, só quer postar foto com alguém, sabe? Então tá aceitando qualquer coisa. Mas pode ser que tenha acontecido isso. Ela usou alguém só para te passar ciúmes, né? Existem aqui vários cenários, né? Mas independente do cenário, o que que você vai fazer agora, né? E agora o que que eu faço, Raíssa? Me ajuda. Primeira coisa, você jamais vai ser reativo a essa atitude dela, tá? Como assim reativo? Você não vai ligar, você não vai mandar mensagem, você não vai postar foto com a outra pessoa só pra passar ciúmes dela, você não vai perguntar quem é, você não vai reagir de nenhuma maneira. Você vai fingir que não viu. Ah, mas Raíssa, sem querer eu fui lá, ou de raiva fui lá e curti a foto. Vai lá e descurte, faz de conta que você não viu. Ou senão, nem adianta agora também você descurtir, né? Mas tá bom, ignora, deixa pra lá.
Não seja reativo. Por quê? Se ela estiver te testando, se ela estiver fazendo qualquer coisinha, se você for reativo, o que que vai acontecer? Ela vai ver que funcionou, ela vai ver que deu certo o teste, que ela estava fazendo alguma coisa do tipo, que você ficou incomodado, que ela conseguiu atingir o objetivo, e aí ela vai, né, ficar se achando, vai estar lá em cima. Então, não é para você ser reativo. Você não vai fazer nada, absolutamente nada, tá? Que mais, tá? Nem é tudo nada, mas nesse caso, em relação a essa atitude dela, você não vai fazer nada, tá? Aí o que você vai fazer depois disso? Respirou fundo, passou, hoje já é quinta-feira, não vai, né? Já passou, agora o dia dos namorados, só ano que vem, então o que você vai fazer? Seguir em frente, tá? Você não vai atrás dela, você não vai correr lá, pelo amor de Deus, por que que você fez isso? Larga dele, fica comigo, né? Você não vai ficar mandando indiretinha no seu Instagram, nos seus status, ai, por que isso, por que aquilo. Porque você não é esse tipo de homem, né? Então, nada de indireta, nada de correr atrás, né? Agora, nesse momento, você vai seguir em frente. Vida que segue, se você precisar bloquear, excluir ou qualquer outra coisa do tipo para você seguir em frente, faça isso, tá? Mas eu, assim, para você não ser reativo a essa atitude dela, eu te aconselho a não fazer isso agora, tá? Porque senão vai parecer que você tá com dorzinha de cotovelo. Então, não faça isso agora. Mais pra frente, daqui uma, duas, três, um mês, quando você realmente estiver tranquilo, aí você vai, deixa de seguir, bloqueia, só pra passar, vida que segue, né, gente? Porque pra seguir, às vezes, a gente precisa bloquear. Então vai lá e bloqueia. Próxima dica, gente, terceira dica aí. Você precisa mudar de comportamento. Por que você precisa mudar de comportamento? Porque se ela se distanciou, provavelmente você deve ter cometido algum erro. Ou pode ser também que nem foi erro da sua parte, mas que ela estava desinteressada, ou que ela, né, não estava afim e tal, não estava rolando, e aí ela arrumou outro. É, às vezes nem foi erro seu, às vezes você flertou com a mulher errada, né? Ou às vezes no desespero você tá aceitando qualquer coisa. Então para um pouquinho, respira fundo, veja onde você tá errando, o que que você tá colocando como prioridade, como que tá sua autoestima, né? Como que tá seu amor próprio. E trabalha isso, foca nisso. Nada de ficar aí descabelando, dando crise de ciúme por causa desse tipo de situação que não vai compensar, tá? Agora é hora de você focar em si mesmo. Né? Passou, deixa pra lá, aconteceu. O que que você vai fazer a partir de agora para que isso não aconteça mais? Você vai cuidar de você, vai focar em si mesmo, não vai ficar desesperado, vai se valorizar. Você é muito melhor do que isso. Isso é muito importante você saber, né? Que você é muito melhor do que isso. Então, tira o foco, né? Tira o foco do desespero. Talvez você tirando o foco, você consiga até reverter isso. Porque se ela se distanciou lá atrás porque você era chato, desesperado, alguma coisa do tipo, quando você se afasta e distancia, ela vai falar: opa, peraí. Né? E também, se ela tiver sido um teste, ela vai pensar logo: não funcionou, né? Ele sumiu, ele não tá aqui, ele não ligou, ele não mandou mensagem. Então, isso causa muito mais efeito. Não correr atrás, nem insistir, causa muito mais efeito, porque é isso que ela tá esperando. Então, não faça, tá? Se valorize, se coloque em primeiro lugar, cuide de você, porque provavelmente, se você fizer tudo isso e se manter, né, um homem de alto valor, um homem seguro, um homem top, um homem foda lá em cima, ano que vem você não vai passar o dia dos namorados sozinho. Tá? Então é isso, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você gostou, já sabe, deixa joia, curta, comenta, compartilha, pede pro pessoal se inscrever, porque aqui tem vídeo novo dia sim, dia não, tá? Beijo pra vocês, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.